Você nasce entre gritos, não de guerra, mas de fome. Roma ainda é república, mas o nome engana. O poder tem donos e o povo apenas o peso. Entre ruas sujas e o eco das assembleias, cresce um menino de punhos cerrados e dentes já prontos. Lúcio Cício Dentato, o plebeu que aprenderia cedo que em Roma o direito de falar se conquista com cicatrizes. O ferro o encontra antes da glória. O pai é soldado de legião antiga, a mãe vende azeite em potes rachados. Você cresce vendo o Senado decidir o destino de homens que nunca viu, enquanto nas vielas a vida se mede em pedaços de pão e promessas quebradas. E é nesse silêncio de poeira e raiva que nasce o primeiro gesto de desafio. Não aceitar ser invisível. Chamam-no Dentato, aquele que já nasceu com dentes. Um presságio, dizem os velhos. Em Roma, nomes não são apenas palavras, são profecias. E o seu significa que morderá o mundo antes que o mundo o mastigue. A república está em ebulição. Plebeus e patrícios se olham como dois exércitos prestes a se devorar. O Senado fala de impostos, os tribunos da plebe falam de justiça e o povo fala de nada, porque o povo apenas obedece. Você observa os desfiles dos patrícios, seus anéis, suas túnicas alvas e sente o peso do bronze ausente nos seus pulsos. Não é inveja, é aviso. Quando Roma convoca, o corpo não escolhe. A guerra contra os ecos é declarada e o cônsul Tito Rômulo chama os plebeus para servir, não por honra, mas por utilidade. Você tenta recusar. Sabe que aquela expedição não é batalha, é punição. Um modo elegante de calar quem fala demais. Mas o poder em Roma não discute. Ele aponta, e o dedo do cônsul é sentença. Você parte. A estrada até Túsculo é poeira e cansaço. Os patrícios cavalgam à frente, os plebeus marcham atrás, e cada passo ecoa a desigualdade do império. A noite cai fria sobre as tendas, e o cheiro de couro molhado e ferro velho invade o ar. O centurião distribui as ordens. Você as recebe como quem engole pedras. Na manhã seguinte, o campo respira tensão. As colinas tremem com o som dos tambores dos ecos. Você segura o escudo e o mundo encolhe ao tamanho da sua mão. O primeiro choque é brutal. O chão se abre em gritos. O céu se fecha em poeira. O ferro encontra o ferro e você entende. O corpo, quando ferido, aprende a obedecer melhor que a mente. Quando a fumaça baixa, Roma venceu. Mas você está coberto de lama e sangue, e o cônsul que o enviou sequer olha na sua direção. O soldado plebeu é útil na guerra e invisível na vitória. Mas o campo, esse sim, o viu. E o campo guarda memórias melhor que os homens. De volta a Roma, o Senado celebra os generais, não os que sangraram. Você ouve as canções e pensa nas valas onde enterrou companheiros sem nome. E entende que há glórias que cheiram a mentira. É nesse momento que o silêncio termina. Você fala e o povo escuta. Pela primeira vez, o plebeu se reconhece na sua voz. Os patrícios chamam de insolência, os tribunos chamam de coragem. Mas o povo chama de justiça, e quando o nome Lúcio Dentato ecoa nas assembleias, os ricos tremem. Não por medo do homem, mas do espelho que ele se tornou. As ruas o seguem. Homens simples, operários, ferreiros, pedreiros, todos que vivem do peso do próprio corpo, o enxergam como o que poderiam ser se Roma não tivesse inventado o destino. Você não é tribuno, mas é voz. E em Roma, isso basta para ser perigoso. O cônsul Tito o convoca novamente. Diz que Roma precisa de homens fortes. Mas você reconhece o olhar. Não é convite, é exílio disfarçado. A missão é quase suicida. Marchar novamente contra os ecos, agora em terreno hostil. Você não tem escolha. O dever romano é uma corrente que não se quebra, apenas se arrasta. A batalha é um abismo. As lanças rompem a névoa, os gritos são quase animais. Você luta não por Roma, mas contra o esquecimento. E quando o último inimigo cai, há silêncio.
o tipo de silêncio que só vem quando o impossível acontece. Você sobrevive. Ao retornar, esperam vê-lo morto, mas o plebeu voltou vivo e, pior, voltou amado. Os soldados o seguem, os plebeus o aclamam e os patrícios o observam com o mesmo olhar que Roma reserva aos deuses que não consegue controlar. Então, o inevitável acontece. Você é eleito tribuno da plebe. E o Senado, que sempre se achou eterno, sente pela primeira vez o gosto do medo. Um plebeu de cicatrizes agora fala no mesmo púlpito que os nobres de túnica branca. E suas palavras têm o som que Roma mais teme, a verdade dita por quem sangrou por ela. Roma ama o sangue, desde que não seja o dela, e o seu nome agora é o novo espetáculo. Os plebeus o chamam de herói, os patrícios o chamam de útil, mas todos, em silêncio, o chamam de necessário. Você, o homem que sobreviveu ao impossível, agora é uma ferramenta viva. Um lembrete de que até a miséria pode servir ao poder se for devidamente ferida. Os dias seguintes são uma procissão de batalhas. Do Lácio à Úmbria, da Campânia às colinas dos Sabinos, Roma o envia para lutar em todos os lugares onde a dúvida ousa respirar. E cada combate é uma repetição de si mesmo. O ferro, o grito, o silêncio. Você vence, mas a cada vitória algo se perde. Um dente, uma unha, um pedaço de fé. Roma coleciona os seus feitos como troféus, e você coleciona cicatrizes. Dizem que foram 120 batalhas. O número não importa. O que importa é o peso que ele carrega. Em cada uma delas, um homem diferente morreu dentro de você. Até que o que restou já não sabia onde terminava o corpo e começava a armadura. O ferro deixou de ser ferramenta e virou extensão. Você deixou de ser homem e virou forma. As condecorações vêm como preces frias. 18. Astai purai, lanças cerimoniais entregues por mérito. 25. Falerai, medalhões que brilham como pequenos sóis. 160. Armilai, braceletes de honra que pesam mais do que correntes. 83. Torques de ouro, laços sagrados que apertam o pescoço como lembrança da servidão. E coroas, tantas coroas. 14 cívicas, por salvar vidas romanas. 3 murais, por ser o primeiro a atravessar muralhas. E uma corona gramínea, a coroa dos deuses que sangram na terra. Você a recebe em silêncio. O povo aplaude. Mas o olhar dos generais é calculado como o de um escultor diante de uma estátua que ficou real demais. Roma começa a temer o que ela mesma criou. Um plebeu que brilha mais que o Senado é um erro de arquitetura. E Roma não tolera erros. As ruas murmuram o seu nome como quem invoca um santo. Crianças repetem histórias exageradas. Ele lutou contra 10 homens sozinho. Ele parou uma lança com os dentes. Ele venceu a morte 45 vezes. E você, ao ouvir, não sabe se ri ou se reza, porque a mentira em Roma é o primeiro passo da imortalidade. A fama chega onde o orgulho morre. Você é convidado às festas, aos banhos, aos discursos. Os patrícios o cercam com sorrisos falsos e taças de vinho. Chamam-no Aquiles Romano. Mas o título soa como jaula, porque você sabe, Aquiles não sobreviveu ao próprio nome. Em uma noite de celebração, um senador se aproxima, diz: Roma precisa de exemplos. E você entende o subtexto. O império não deseja homens livres, deseja monumentos obedientes, heróis que morram no momento certo, glórias que não falem depois do aplauso. Você tenta recusar. Quer apenas servir, lutar, existir, mas Roma nunca aceita metade de nada. Ela exige o corpo inteiro, e quando já o tem, exige também o espírito. Você começa a sentir a ausência de si mesmo. Dormir é relembrar as vozes dos mortos. Acordar é marchar por vontade alheia. Durante uma campanha na Sâmnia, o sol nasce sobre corpos empilhados. Você olha ao redor e reconhece um rosto entre eles. Um rapaz plebeu, jovem demais para entender o porquê da guerra.
Ele o havia chamado de mestre uma semana antes. Agora o mestre contempla o aluno e percebe: o preço da vitória é ensinar o mundo a sangrar melhor. Os generais registram seus feitos com orgulho matemático. O Senado transforma o seu nome em estatística. Mas o povo o vê como algo mais, um dos seus. E isso, em Roma, é perigoso. Porque quando o povo acredita em um homem, o poder perde a exclusividade do mito. E o mito em Roma é monopólio do Senado. O rumor se espalha. Dentato desafia os cônsules. É mentira, mas as mentiras em Roma são sementes e crescem rápido. Logo, as assembleias sussurram que o plebeu deseja mais do que honras, deseja justiça. E justiça, para os patrícios, é uma ameaça maior que qualquer espada. Você é chamado para depor. Querem saber se é verdade que criticou os tributos, que falou contra o Senado, que marchou sem ordem. Você responde o que sempre respondeu: marcho por Roma, não por quem a usa. A frase ecoa pelo salão. Os rostos endurecem. E o silêncio seguinte é o tipo de silêncio que prenuncia sentenças. Mas o povo o protege. Os plebeus o cercam, o escoltam, o elevam, e o Senado recua. Não por piedade, mas por cálculo. Matar um soldado é punição. Matar um símbolo é revolta. Roma sabe escolher o momento do sacrifício. Ainda não é hora. Você continua lutando. Mesmo ferido, mesmo velho, mesmo cansado. O corpo já não responde como antes, mas a disciplina o mantém de pé. Dizem que você carrega 45 cicatrizes, mas há uma que ninguém vê. Aquela aberta por dentro, onde antes havia fé. E é ali que o ferro começa a entrar devagar. Numa das últimas campanhas, o inimigo recua antes mesmo do combate. O simples rumor de que você está entre as fileiras basta. O nome Dentato já é arma. E você entende o que Roma fez de si. Um império que não precisa lutar, porque aprendeu a vencer com lembranças. O medo é a nova espada, e você é o fio dela. De volta à cidade, o povo o aclama nas ruas. Mulheres jogam flores, crianças tocam o bronze da sua armadura, mendigos o chamam de protetor. Mas, entre aplausos, há olhares frios nas varandas. Os que governam o mundo não suportam ver alguém amado sem permissão. E você percebe o presságio. Roma não mata por ódio. Mata quando alguém começa a brilhar demais. Uma noite, um emissário o visita. Não traz ordens, nem ameaças. Apenas uma taça de vinho e um olhar cansado. Diz: você fez Roma lembrar do que prometeu ser. E isso é perigoso. Você bebe em silêncio. O vinho é amargo, e pela primeira vez, o sabor parece sangue. No dia seguinte, o Senado o convida para discursar. Querem homenagear o Aquiles romano. As colunas estão adornadas, os senadores em túnicas novas. Você fala de dever, de honra, de lealdade, mas o que ecoa nas entrelinhas é outra coisa. A acusação muda de quem deu tudo e recebeu o esquecimento como paga. Quando o discurso termina, há aplausos, lentos, frios, coreografados. O Senado sorri, mas Roma apenas observa. E nas ruas, o povo começa a perceber que heróis em sua cidade duram o tempo que levam para incomodar. Roma esquece rápido, mas o ferro não. Você sente isso nas juntas, nas dores que o frio traz todas as manhãs. As honrarias pesam como grilhões. Os braceletes brilham, mas o brilho é de lápide. E as coroas, outrora troféus, agora soam como piadas de ouro. Você caminha pelas ruas e nota. Os mesmos que o saudaram agora desviam o olhar. Em Roma, o passado é sempre suspeito. O Senado volta a discutir impostos. Os patrícios falam em austeridade. Os tribunos clamam por equidade. E ninguém escuta ninguém. O povo murmura fome. E você, que já lutou 100 guerras, percebe que o inimigo verdadeiro sempre esteve ali. O orgulho vestido de toga. O sangue que derramou nas fronteiras não comprou paz, comprou silêncio. Mas o silêncio, em Roma, é apenas uma pausa entre as ordens. Certa manhã, batem à sua porta.
Dois soldados, jovens demais para lembrar de quem você foi, trazem um convite. Os cônsules desejam vê-lo. Você entende o subtexto. Quando Roma chama um homem esquecido, não é para homenageá-lo, é para encerrá-lo. Mesmo assim, vai, porque a lealdade em você é ferida antiga demais para cicatrizar. No Senado, o mármore brilha frio. As estátuas parecem vigiar mais do que os vivos. Um dos cônsules o cumprimenta com voz polida. Dentato, o povo ainda o reverencia, mas os tempos mudaram. Você sorri. Nada muda em Roma, apenas troca de máscara. E por trás de cada máscara, a mesma sede, controle. Eles oferecem uma aposentadoria simbólica, uma casa fora da cidade, ouro suficiente para desaparecer. É uma dádiva disfarçada de exílio. Você aceita, não por medo, mas por compreensão. Um soldado sabe quando uma batalha terminou, e a sua guerra agora é outra: lutar contra o esquecimento. Nos dias seguintes, Roma segue igual. O Senado discursa, o povo protesta, os exércitos marcham. Mas há algo diferente no ar. Um vazio sutil, quase religioso. O Império perdeu o homem que o lembrava de sangrar com dignidade. Sem perceber, Roma trocou heróis por burocratas. E a República começa a morrer do mesmo veneno que espalhou, a indiferença. Você se retira para uma vila modesta nas colinas. O vento traz o som distante das trompas e das marchas. E você pensa em tudo o que o ferro construiu. Os campos ao redor florescem, e você quase se convence de que a paz é possível. Mas a mente do guerreiro não descansa. O ouvido procura o som da espada, o corpo procura o peso do escudo. E o coração, sem batalha, começa a envelhecer de verdade. À noite, as cicatrizes ardem como brasas. Cada uma delas é uma lembrança. A lança que atravessou o ombro, a flecha que quase acertou o pescoço, a pedra que quebrou um dente, o mesmo dente com que você nasceu. Você as toca e entende. Roma o forjou para suportar tudo, menos a inutilidade. Certa vez, um mensageiro chega trazendo notícias. Os patrícios estão novamente desviando fundos do exército. Os plebeus protestam. A cidade ferve. E o seu nome volta a ser sussurrado nas ruas, como se o povo ainda esperasse que um velho mutilado pudesse salvar o que sobrou. Você sorri. Heróis nunca morrem de verdade. Apenas continuam servindo, mesmo sem farda. Mas o Senado escuta também. E o Senado não gosta de ecos. Na madrugada seguinte, passos leves atravessam o pátio. Homens com mantos escuros. Nenhuma insígnia, nenhuma saudação. Você acorda antes do primeiro golpe. Velho hábito, mas não o suficiente. O ferro entra silencioso, preciso, como se seguisse um protocolo. Quando cai, você não pensa em Roma, pensa nos plebeus, nos rostos sujos, nos homens que marcharam ao seu lado, nas vozes que gritaram o seu nome sem esperar recompensa. Pensa que talvez tenha lutado por eles e não pelo Senado, e que talvez isso tenha sido o seu verdadeiro crime. Dizem que o corpo foi encontrado sem sinais de luta. Mentira. Houve luta, a que não deixa marcas. A que acontece entre o querer viver e o saber que já cumpriu o próprio destino. Os vizinhos contam que, antes de morrer, você ainda tentou se levantar. O chão ficou manchado. Roma, por um instante, lembrou-se de sangrar novamente. Nos dias seguintes, o Senado envia flores e discursos. O povo envia lágrimas. E a história, como sempre, envia esquecimento. Mas o nome Dentato permanece. Não nas estátuas nem nas moedas, mas nas cicatrizes de cada homem que acreditou que justiça e dever podiam andar juntos. Com o tempo, os cronistas o chamam de o Aquiles Romano, um título grandioso o bastante para disfarçar a dor. Compará-lo a um mito é a maneira de Roma admitir que o matou, porque todo homem que lembra aos deuses sua própria imperfeição precisa ser transformado em lenda ou apagado. Anos passam, as guerras continuam.
Outros generais aparecem, outros plebeus caem, mas em cada marcha, em cada escudo, há uma pequena marca. Um símbolo em forma de dente gravado discretamente no bronze. Os soldados dizem que dá sorte, os patrícios dizem que é superstição. Mas o ferro sabe a verdade, é lembrança. À medida que a república se dissolve em império, os templos se enchem de estátuas e os campos de fantasmas. Os novos líderes falam de glória, mas as palavras soam ocas. O império cresce e, ao crescer, se esvazia, porque nada é mais mortal do que um mundo que já venceu. E Roma sem heróis é apenas uma máquina sem alma. Os séculos passam, as muralhas ruem, o mármore se parte, mas o nome Dentato ainda aparece em inscrições antigas, em manuscritos, em preces de legionários perdidos, não como Deus, mas como aviso. Um lembrete de que todo o poder que esquece sua origem acabará traído pela própria disciplina. No fim, restam as ruínas. O vento sopra pelos arcos do Coliseu, e o som que ecoa não é o do público, é o do ferro raspando contra a pedra. Quem escuta com atenção jura ouvir passos, respiração, o murmúrio distante de ordens em latim. Talvez seja apenas vento, talvez seja Roma lembrando que o herói que ela matou ainda guarda seus portões. Você, ou aquilo que restou de você, agora é lenda, e lendas em Roma são apenas verdades cansadas de lutar. O plebeu virou símbolo, o símbolo virou mito, o mito virou silêncio. Mas o silêncio ainda fala. E o que ele diz é simples. Toda cicatriz é uma república que tentou resistir. O tempo se curva. A noite cai sobre as colinas de Lácio. As estrelas refletem na superfície gasta do Tibre como medalhas esquecidas. E o eco da sua respiração se mistura ao vento que sopra sobre o mármore quebrado. Roma dorme, mas as cicatrizes da República ainda respiram sob a terra. Você, Lúcio Cício Dentato, não foi o Aquiles romano. Foi algo mais perigoso. Foi o homem que lembrou a Roma que o sangue dos plebeus também tinha cor de glória.